beloved monster and me. We go everywhere together, wearing a raincoat that has four sleeves. Get to do all kinds of weather. Está, princesa. Seu futuro está lhe esperando. Lá é Duloc. É, eu sei. Shrek acha que o Lord Farquaad está tentando compensar alguma coisa. Mas eu acho que ele tem um minúsculo... Ai! Acho que é melhor prosseguirmos. Claro. Mas, Shrek... Estou preocupada com o burro. O quê? Quer dizer, olha só ele... Ele não me parece muito bem. Do que está falando? Eu estou ótimo. Bom, isso é o que todos dizem. E aí, de repente, você está de costas... morto. Sabe que ela está certa? Você está péssimo. Não quer se sentar? Sabe do que mais? Eu vou fazer um chá. Bom, eu não queria dizer nada, mas eu fiquei com uma dor no pescoço e quando eu viro ele assim, olha... Ai, viu? Estão com fome? Eu vou procurar comida. Vou buscar lenha. Ei, onde estão indo? Pô, cara, eu não estou sentindo meus dedos. Eu não tenho dedos. Acho que eu preciso de um abraço.